cozinhando já? Já estamos fazendo almoço, né? Chegou na hora certa, é quando o almoço tá pronto, né? Não, mas é isso mesmo, é. Ué, quer coisa melhor comer? Ô, Alexandrina. Oi! O que que você tá fazendo aqui? Eu sou chique, cara. Eu fui convidada pra vir cozinhar na casa do Ronaldo. Ah, é? É. Eu também fui convidado aqui. Eu também? Pra vir filmar. Então eu também sou chique. Então nós somos chiques. Somos tudo chique, né? Somos tudo chique. Mas você veio cozinhar ou veio lavar panela, gente? Não, mas eu tô lavando aqui porque enquanto... Ah, não tava bem lavado, né, Xavier? Não, é porque... É porque pra não ficar acumulando aqui, Chico. Legal. Ô, Ale, você vai apresentar quem convidou você ou eu vou... Eu vou apresentar ele. Você vai apresentar? Beleza. Não estou te atrapalhando? Não. Se estiver te atrapalhando, você fala, viu? Não, deixa eu apresentar. Sou ajudante da... Fala onde que a gente tá, nós estamos em São José dos Campos, né? A gente estamos em São José dos Campos, na casa do seu Arnaldo, gente. Ó, e com muita honra ele convidou a gente pra gente vir cozinhar aqui hoje, viu? Ó, somos chiques! Escuta, mas quem que é esse Arnaldo aí que eu não conheço? Ele também, eu não conhecia, eu vim conhecer ele hoje. Ah, é? É que ele assiste os vídeos da gente. Uhum. Daí ele convidou a gente pra vir cozinhar aqui, ó. Mas já pensou se a moda pega? Você vai ter que cozinhar na casa de todo mundo, Alexandre? De todo mundo aí não dá, como, né? Como é que é isso? Como é que vai ficar essa história? Não, se fosse uma casa tranquila, assim, com o seu Arnaldo... Não tiver criança, cachorro, não tiver gato. Muita criança... Aí dá pra cozinhar. Se tiver três crianças assim também dá pra cozinhar. Até três dá. Até três. Nossa, dá. Então tem três, né? É, Arnaldo, eu, Valdomiro e o seu cabelo. Tô aí, ó, Arnaldo. Aqui, seu Arnaldo. Ajudante de cozinha. Ajudante de cozinha. Dizer que é ajudante de cozinha, mas ele é o dono dessa casa. Ele é o dono, gente, da casa. Ele é Arnaldo, dono da mas casa. Quem que é você? Como é que surgiu essa ideia de se convidar a Alexandrina? Conta um pouquinho aí. Eu vi o vídeo dela assistir e deu vontade de ligar pra ela e convidar pra fazer uma receita aqui em casa. Eu que peguei e liguei, ela aceitou o convite. Tamo aqui. Estamos aqui. Estamos aqui cozinhando, gente. Eu disse, vou ou não vou? É daí que eu vim. Ah, deu um imprevisto, né? Tava marcado pra terça-feira também. Tava marcado pra terça-feira. Aí a Alexandre, na terça-feira, amanhece doente, ó. Ah, é verdade. Amanheceu doente. Você vai querer falar da sua doença? Não, né? Não. Já passou, já passou. Mas como já viu aquela história, ela é ruim e já era no mato. Então a Alexandre ainda tá aqui. Nossa. Sim, ó. Ô, Arnaldo, conta um pouquinho quem que você é, só faz um resumo lá. Resumo? É, resumo. E que sentido, por exemplo? Ah. Eu tenho um canal no YouTube. Pronto. É um canal de receita e variedade. Uhum. Um canal de variedade e receita, ao contrário, né? Pode anunciar seu canal pode, aqui? Pode anunciar, se quiser. Como é que é o nome do canal? Canal de variedades receitas. Uhum. Né? Só faço receitas do jeito que eu gosto e coloco e deixo rolar. Legal. É. E a receita que vai fazer hoje? É você que deu ideia, Alexandrina? Como é que é? Ele vai ensinar a fazer uma receita. Ou a gente vai fazer um torresmo. O torresmo é na frita light daqui a pouco, ó. Aham. Uhum. Frita light. Ah, na fritadeira ali? É, elétrica. Vamos fazer um torresmo ali. Gente, é você muito tá ficando chique. Muito chique, hein, Alexandrina? Da roça direto pra toda direto essa tecnologia. Eita, Alexandre. Eu não posso até aprender a cozinhar só assim. Olha, tá fazendo aqui já, é. Já esqueceu, pode fazer. O que é arroz isso aí? Arroz da panela. Você sabe usar isso aí, Alexandre? Hã? Você sabe usar esse negócio? Não, ele tá me ensinando. Olha, só mexer. Ah, já entendi. Você veio fazer um curso pra aprender a usar esses utensílios que você tá ganhando, né? Já entendi. E vai ter outra receita, não? Também? Vai ter o bolo de fubá. Você vai fazer ou Alexandrina? Tudo eu sabia. O dela. Tudo dela, não ia fazer nada, só no dela. Ah, e no seu. Você só tá cedendo espaço. Só cedendo espaço. Né? E o. Olha, o feijão tá bom. A chipa. Ah, é, chipa. Eu sabia que tinha. Você então, já comeu chipa? Eu já comi chipa no Paraguai. É. E eu quero comer aqui pra ver como é que vai ser. Eu nunca vi chipa. Chipa é igual um pão de queijo. É, muito parecido. É uma ferradura diferente. Aham. Dá uma forminha diferente, né? Ah, tá. Nunca vi. Bota um pouco de farinha de milho também na chipa ou não? Não. Na sua não vai? Não. Essa é só polvilho. Só polvilho, né? É meio doce e meio azeite. Ah, é meio a meio. Meio a meio. Não, é primeiro que os dois. Mas primeiro eu queria apresentar a gente. É que eu falo, vamos lá. Ok. Gente, então hoje nós estamos aqui na casa do Arnaldo, em São José dos Campos. E o Arnaldo convidou a Alexandrina pra
aprender a fazer a chipa. Chipa, é. E a chipa que é muito parecido com o pão de queijo. Uh-huh. E só que o Arnaldo vai dar as instruções e aí você deixa a Andrina que bota a mão na massa. Isso. Certo? Certo. Arnaldo, bola com você. Vamos lá. Primeira coisa. Não, só depois. Ah, vamos falar os ingredientes? Bom, o ingrediente é... 250 gramas, né? De polvilho doce. Polvilho doce. Isso. E... mais 250 gramas de polvilho azedo. Polvilho azedo, agora. 250 gramas. O Arnaldo, se fizer só com azedo ou só com doce, dá diferença ou não? Dá diferença na textura. Na textura? No sabor não dá? No sabor... mas nem parece por causa do queijo. Ah, por causa do queijo. Ajuda, né? Então não dá nada, mas na textura mesmo. Mas na textura. Tá? Agora, o leite, uma xícara de leite. É leite com óleo fervido, com óleo, né? Fervido, é. Agora já pode pôr aqui. Pode pôr aí. Pode ter saído do fogo já colocar? Pode, tem que ser assim. Você não me dá uma colherzinha, fazendo favor? Ah, tem que ser assim. Aqui. Ferveu e já coloca. Já pode colocar, vai mexendo, isso. Vai mexendo. Vai mexendo. Aos poucos. Aos poucos. Sal a gosto, tá, gente? Uhum. Ah, sal. Ah, o sal? Um pouquinho de sal, gente. É, se o queijo for muito salgado também, já. Eu vou pôr só uma pitadinha assim, ó, gente. Uma pitadinha. Tá vendo? Porque se faltar, vocês vão acrescenta depois, uhum, né? É. Uma colher de café, ele botou. O Arnaldo, essa receita você aprendeu onde? Sozinho, testando. Testando? Testando. Sério? É. Não olhei no canal do YouTube não, viu, gente? Não? Não, não olhei, viu? Mas como? Você já sabia fazer pão de queijo, falaram que era parecido, aí você foi fazendo? Eu fui testando. Ah, é? Fui inventando. A minha chipa. Agora dá... dá pra deixar abrir, né? E de quem vai ficar no canal, né? E de todos, né? Então, quiser aprender. De quem quiser aprender. Agora mas, pode. Aí põe a mão, agora você vai começar agora a fazer é com assim, a mão. Ó. Esfarinhar. Aham. Uhum. Ah, tá. Minha mão tá limpa, viu, gente? É. Tá mesmo? Tá, eu lavei o ano passado. Ano passado? Não, brincadeira, eu lavei hoje. Até ia ficar tudo enfarinhado. Ah, sei. Pode pôr mais? Não. Não pode. Olha, esse daí. Não, esse tá bom, aí? Não, tá. Ah, e quanto que tinha aí de óleo com leite? Uma xícara. E depende muito da quantidade ali. Não precisamos 250 gramas, não sei se foi todos, ah, tá, né? Mais ou menos. Porque não tinha balança para medir, a gente já dividiu a embalagem no meio. Tá, então seria uma xícara de óleo e uma de leite? Isso, esse é o certo. Xícara, né? De aquela grande, de café, né? Ah, de café? De café. É, de café. É de café, não tinha essa aqui. Ah, essa xícara pra mim não é de café, de não, café. Gente. É a minha de café. Café não, pra mim é menorzinha. Não, mas é chá, é, é a outra. Essa é de chá. Não. Filho, essa que é de chá? Essa que é de chá. De chá. E a de café é pequenininha. Café. Ah, então. Não, tem de mini café. É. Pequenininha. Pra mim é esse café. Essa é. Aqui é 200ml. 200ml, então vamos falar 200ml. Então tá bom. Certo? Então 200ml de óleo e 200ml de leite. É, isso aí. Olha que tempo bonito, ó. Morninho, tá bom, cara. E ele não fica grudento, não, né? Parecendo que tá fazendo fazer tá beiju, né? É. Tá, então bom. Próximo vamos passo. Quebrar um ovo já. Então, ela esfarelou bem, deixou olha, um pozinho, né? Olha como que ficou, ó, airado, né? Mas tem uns gruminhos aí, né? Não tem problema, não. Não tem problema, não. Ele vai sumir depois. Tá legal. É só pra misturar bem, né? É, só misturar bem, assim, porque é uma farinha, farofa, né? É. Aí quebra os ovos aí dentro. São quantos mesmo? Dois? Dois. Dois ovos. Olha lá. Aí. Olha, é um. Um é ó, um foi o suficiente. Porque o ovo é grandão. Ah, entendeu? Tá. Ah, não precisou mais, então? Não, porque ela também ficou a massa, tá vendo? Porque a gente vai usar água daqui a pouco, né? Ah, tá. Porque um foi o suficiente, olha. Tá se quase fosse... nessa. Se você fizer assim, faz aquelas bolinhas, não faz? Aham, uhum, faz. Ah, ele já forma uma. É, ele já tá forma as bolinhas. Se colocar muito, ele fica muito mole. Ah, não pode ficar muito mole. Pode, então. Não. Ah, tá. Ó, agora eu vou colocar esse queijo de Minas, tá? Sei. 180 gramas que tá aqui. 180 gramas de queijo frescal. É, amassado. Amassado. Vai, então, força aí. O frescal que você tá colocando, ele é bem enxuto, né? Bem enxuto, é não é que solta água, não. Não. Enxuto. Né? Aperta bem. Olha, tem. Agora vamos colocar só um pouquinho de queijo parmesão ralado. Deixa eu ver quanto tem aqui. Ah, mais ou menos 50 gramas, só que já tem o queijo mineiro. 50 gramas dá um pacotinho daqueles. É, ponto. Que a gente compra no supermercado. 50 gramas de queijo ralado. Agora vamos colocar um pouquinho de água até ele dar
tá? Aí chegar no ponto com a água. É macia, massa, né? É. Não vai fermento isso. Não vai fermento. A água tem que ser morna, quente, não, fria. Fria, é, fria. É, natural. E a água você vai chegando à medida, né? É, um belaxismo. Vamos filmar a mão da Alexandrina pra ver como é que é. Fica, tá vendo? Ela vai mexendo, vai tomar consistência. Segurar aqui pra lá. Aí você vai enrolar o quê? Umas ferraduras? Umas ferraduras. A gente faz aquele rolinho compridinho, né? Sei. Faz dobra. Ah, tá. Sei. Sova bastante aí. Agora tem que sovar? Tem que sovar bastante mesmo. O segredo é sovar. Deve ser pra homogenizar a massa, isso, é. É igual massa de pão, né? Quanto mais bem. Sova, mais ela... Né? E dá uma crescida, dá, né? É. Escuta, você tava falando que tem que descansar isso aí? Tem que descansar. Quanto tempo? 10 minutos. Ah, 10 minutos só? É, só. Mas pode ficar mais, pode também. Pode ficar mais. Quanto mais ficar, melhor é. Ô, Arnaldo, dá pra congelar isso aí? Dá pra congelar. Ela já moldada. Já moldada. Moldada, pode congelar. Daí você tira. Daí você tira do congelador. Forno, ah, é direto, congelado. Congelado no forno. Ah, que legal. E como que você congela? Dentro de saquinho plástico? Como que é? Não, primeiro você congela, faz uma forma, né? Congela, depois de congelou, você põe no saquinho. Ah, depois que congelou você põe no saquinho. Saquinho. É, porque aí ele não grudou no outro. Ele não grudou no outro, isso. Vamos lá, Alexandrina. Força aí. Aí, gente, isso aqui é uma ótima receita pra vocês terem no seu congelador. É. Quando chegar a visita, você liga. Então. Faz o café, como você faz não o café, soltou da mão dela aqui, agora eu vou pôr mais um pouquinho agora de polvilho azedo só pra soltar da mão dela. Ah, porque tá grudando na mão, né? Tá grudando, tá? Vamos lá. A massa não pode grudar, porque a gente rolar, né? É. Ela não pode grudar. Precisa dos rolinhos. Olha. E aí, olha que bonita a massa, olha. Agora sim, né? Não pode grudar. Não, aí, olha. Vai pegar assadeira, você pode fazer um rolinho já, assim, pega um pedaço, você faz as tripinhas, né? Mas espera aí, você não tem que deixar descansar antes? É, pode descansar também, mas como a gente pode fazer descansando ela também, já pronto também. Você quer descansar? Ah, tá, descansa... Como que tá com a mão já toda suja, é, né? Vamos fazer logo. Aproveitar e a gente descansando, você põe no forno. Deixa eu pegar a assadeira aqui. Ela vai fazer os bolinhos, os trocinhas aí. Olha. Então esse negócio de descansar é... Antes de pôr no forno. Antes de pôr no forno. Ah, tá. Antes de pôr no forno. Feitas as ferraduras, tem que dar um tempinho antes de ir pro forno, é isso? Isso, pra descansar. Temperatura do forno é? 180 graus. 180. E esse aí você sabe o tempo, quanto que dá? Esse aqui mais ou menos meia hora. Meia hora? Meia hora, mais ou menos. Depende do forno. Tá, tá, mas nesse seu elétrico você já fez? Já fiz, deu meia hora. Deu meia hora? Deu meia hora. Beleza. Agora no caso que tá quente, acho que vai dar menos. Ah, já tá, já já quente, tá quente, já, né? Então, acho 25 que vai minutos e meia hora. Por aí. Se tiver quente, 25 minutos. É. Assim. Mas aí, o aspecto dele que você sabe que tá bom, ele começa a queimar pro... Fica douradinho. Fica douradinho. Não muito, a gente não deixa muito dourar, que seca e perde ele textura. Ele seca. Ah. É só ele cozinhar, já pode tirar. Nem fica bem branquinho, entendeu? Tá. Porque a gente cozinha muito, deixa muito dourado, daí perde a textura. Ah, tá. Entendeu? Não ele... pode. Tá, não fica macio? Não fica macio, porque fica duro depois, se passar meia hora esfriou, fica duro. Ah, tá certo. Já assim um pouquinho não, ele fica, se corta igual pão de queijo. Legal, beleza. Então vamos esperar um pouquinho para mandar pro forno. Isso aí. Alexandrina, oi. Tá feliz de aprender mais uma receita? Muito, muito feliz. Nossa, hoje foi um dia muito feliz. Oh, a gente vai voltar aqui outro dia. Pode abrir? Pode, abre, puxa aí. Tira aí, dá do lado. 5 minutos mais ou menos. É. Olha. Quer abrir pro Chico mesmo? Nossa. Ele fica soltinho? É, soltinho. Ah, solta. É, solta tudo. Olha que ferradura linda, gente. Agora, você vai comer já? Vamos lá. Olha. Chama o Valdomiro aí pra comer, Valdomiro. Sai da televisão, Valdomiro. Vem a ver, vem comer a chipa. A ferradura. A chipa.
X-Panamera? E aí, Alexandrina? Uma delícia, cara. Bom. Parece pão de queijo? Uhum. Parece, né, melhor. Parece. Olha. É, lembra muito pão de queijo. É. Gostoso mesmo. Ah, tá. Olha que delícia. Nem precisa falar, é 110. Né? Como pão. Ó, tem mais douradinho aqui. Alexandre, você não vai dar nota ou tá... É? Você tá pensando aí? Olha, poderia ter um nome mais bonito, viu? Chipa? Não é chipa bom, né? Por quê? Porque é uma delícia. Mas chipa é nome feio? Ah, não sei. Não sei. Chipa! Chipa! Eu acho que... Dá de conta que você tá mandando alguma coisa embora. Ah, é? Chipa daqui? Ah, chipa! Arnaldo, não tô mandando embora, chipa. Valeu, gente, olha. Mais uma coisa eu aprendi hoje com o Arnaldo, olha. Mais uma coisa ele ensinou a gente. Obrigado, Arnaldo. Obrigado, Arnaldo. Olha isso ali, ó. Alexandre, eu vou perguntar a terceira e última vez. Você vai dar nota ou não vai? Bom! Ufa. 20! Ah, 20. Bora! Tem mais lá, Valdomiro, pode comer. O Valdomiro gostou, agora, né? Gostou. Vamos fazer um café normal aqui. Ó, delícia, Valdomiro, né? Filma aí o que eu quero experimentar. Vem, vai lá. Filma aí. Eu como sem café. Tá filmando, Valdomiro? Nossa. Deixa eu pegar uma pequenininha. Olha, gente, faça em casa, vocês vão adorar essa chipa. Mas não chispe não, viu? Você faz e come. Ô, Arnaldo, eu comi a chipa no Paraguai. Tá muito parecido. Tá? Bem, tá tão mesmo? Gostosa quanto, cara. Olha, que bom, muito gostosa. Agora ela já sabe fazer, né? Não tá muito salgada. E tá uma textura deliciosa. E sabor, parabéns. Pessoal, tá uma delícia. Faça em casa. Vocês vão adorar. Viva! Viva, gente! Viva! A gente tá se pando. Chispa nessa mesa. Chispa nessa mesa que o resto é meu. Vai comer lá, Valdomiro. Tá muito bom. Então você quer café com leite ou cappuccino ainda? Eu não quero. O bom é aquilo que eu falei, né? Muito agradável. Pra mim, no modo de pensar. Mas é uma delícia, muito bom. Mais gostosa que o nome, né? Nota 10.